hora das apresentações. Cala a boca. A velocidade é igual a distância vezes no tempo. É com essa frase que eu converso hoje com ele. Emílio. Emílio, nós sabemos que o senhor é um homem de sucesso, correto? Correto. O senhor é uma professora. Você sabia? Vamos jogar aí, né, galera? Somente quem foi criado naquele tempo. Tá filmando, gente. Você sempre mostrou um cara terminado, coloca forte. Por trás de você, deixa eu Na verdade, se ele fosse vídeo, seria porque ele está atrás de mim, né? O negócio seria se ele não fosse vídeo. Então, você tem homem, Não tem filho, não tem filho. E não foi criado na Caeté. O povo que foi criado na Caeté é filho. Agora tem a pergunta internal para você. Você prefere café preto ou padrão? Bem mais forte, né? Bem mais forte. Eu gosto de café forte. Vai responder o internal. Porque, como disse a primeira pergunta, se o café é da Caeté, é fácil. Outro internal? Agora, a gente está muito história sobre cara de livro, cara de livro. Se tivesse estimulando para trás, você daria para você falar bom? Porque na vida o importante é o quê? Não, para quem lá, você tem que colocar. Bom, a gente percebe como Jesus que você tem dentro muito isso. Você já meteu na prova na sua vida. Naturalmente, não tem que ele Não, tem uma pergunta disso. não deve ser dentista na Caeté. Agora o internauta que se liga na roupa de guerra e vai lá. Uma coisa assim, você bota a boca no trombone ou fica quieto? De onde eu estou, né? Como usar onde tem várias pessoas, eu fico quieto. Agora, se eu estiver sozinho, aí eu boto a boca no fora. Se for na Caeté, não tem como. Se for na Caeté, não tem graça. Porque o povo da Caeté é muito sensível. Lembra, né? Que o povo da Caeté, se foi criado na Caeté comigo, criado na Caeté. Bom, Eu te conheço. vamos para a próxima pergunta. Evidentemente, você é um profissional precavido, correto? Aí você já guardou para uma coisa? Não tive essa preocupação de guardar nada na poupança ainda, né? Porque guardar tem que ficar lá dentro, né? Não gosto de mexer na poupança. Eu gosto de retirar e depois coloco de novo, eu tenho que fazer movimentar, né? A economia, tem que fazer a roda da economia girar. E o importante na vida é o quê?
Sentir prazer. Agora, para finalizar, uma pergunta, já é a última, uma pergunta mais direta aqui, sociedade. Se nós somos todos iguais, você é como porque é uma proposta de troca, né? De permuta. Porque permuta, para quem não sabe, significa permuta, troca, tá vendo? Falei bonito. E como uma proposta de permuta, entendeu? Troca. Isso bom, isso é bom. O ruim é que você não pode correr depois. Porque como o povo vai ficar em pé, eles fazem isso, só que eles correm depois. Agora é minha vez, porque agora é minha vez.